verdade. E olha, agora eu mudo de assunto, vamos falar sobre a guerra contra a dengue. Nós sempre trazemos aqui no Balanço Geral alerta em relação aos cuidados que devemos ter, principalmente dentro da nossa casa, no quintal da nossa casa, no terreno, na nossa vizinhança. E hoje a Prefeitura de Aracaju, por meio da Secretaria Municipal da Saúde, apresenta o resultado do LIRA, que é o Levantamento Rápido de Índices para Aedes aegypti. Esse é o primeiro resultado do ano e a primeira coleta desde junho do ano passado, quando o levantamento foi suspenso por determinação judicial por conta da pandemia. Quem acompanha uma coletiva que acontece neste momento é a repórter Aline Aragão. Olha ela aqui no telão do BG. Aline, será que esse levantamento vai dar positivo? Será que a situação se manteve controlada em relação a essa guerra toda contra a dengue? Era o que a gente gostaria de trazer de boa informação, né, Tamires? Essa informação de que os números caíram, mas não, essa não é a realidade. Como você disse, nós estamos no auditório da sede aqui da Secretaria Municipal da Saúde para acompanhar essa coletiva que começa daqui a pouquinho, onde serão apresentados os resultados desse LIRA que foi realizado agora no mês de março, no período de 22 a 30 de março. Você lembrou bem que o LIRA ele estava suspenso desde o ano passado por causa de uma decisão judicial e eu já antecipo aqui alguns números, tá, Tamires? Em relação ao último LIRA, ao LIRA realizado em março de 2021, de acordo com esse LIRA de agora, de acordo com a Secretaria Municipal da Saúde, já teve aí, a gente já dá para dizer, um aumento de mais de 100% em números de casos. Porém, Aracaju, ela mantém, né, o nível de 2.2, que é médio risco, o risco de 2.2, que é considerado médio risco para infestação, mas tem os destaques de alguns bairros que eu vou tentar citar aqui. Eu estou sem óculos, mas acho que dá para entender. Olha só, de acordo com o LIRA, agora de março, 9 bairros aqui na capital apresentaram baixo risco, 28 bairros apresentaram médio risco e 6 bairros com alto risco. Eu consegui anotar alguns aqui, pescar a atenção para os bairros José Conrado Araújo, Palestina, Pereira Lobo, Santa Maria e 13 de Julho. Esses bairros aí vão precisar de uma atenção especial, uma atenção redobrada, não só dos profissionais da saúde, não só da Secretaria Municipal da Saúde, mas da população, porque a gente sabe que a vigilância tem que ser nossa, é minha, é do meu vizinho. Se a gente descuidar, o mosquito vai proliferar, vai trazer sim a dengue, a chikungunya, a zika. A gente sabe que não só em Aracaju, mas em todo o estado a gente tem observado os relatos do aumento do número de casos. Então, nesses bairros aí, com certeza, a gente vai ter que ter uma atenção especial, porque todos eles estão com alto risco de surto e infestação aí dessas doenças provocadas pelo mosquito Aedes aegypti. Então, eu vou acompanhar a coletiva, que começa daqui a pouquinho, últimos preparativos aqui, e todos os detalhes, matéria completa sobre o resultado do LIRA 2022 em nossos telejornais. Tamires. Aline, primeiro levantamento do ano, é importante demais todas essas informações e importante que as donas de casa, que as famílias redobrem os cuidados, né? Mesmo a gente tendo vivenciado aí a pandemia, houve aquele momento, né, Aline, que os agentes não conseguiam entrar na casa das pessoas, mas os cuidados de lá para cá precisaram ser mantidos e a gente sempre bate nessa tecla, né? Olhar o reservatório de água na geladeira, olhar os caquinhos de planta, olhar as lavanderias, todos esses cuidados, evitar jogar pneus, resíduos nos terrenos baldios, tudo isso é muito importante. Obrigada, Aline, pelas informações.